Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vamos dar sequência à franquia Golden Axe, tranquilo? Dessa vez vamos jogar Golden Axe, A Vingança de Death Adder. Esse jogo aqui foi sugerido pelo Gildo, Rafael, Janderson e pelo meu amigo Diegão do canal Velha Escola. Valeu aí pessoal pela sugestão do jogo. Não conheci esse jogo aqui, cara. Dei uma pesquisada sobre a história do jogo. Confesso que é uma história bem confusa, beleza? Vou colocar aqui os créditos, já coloquei na verdade. E vamos explicar um pouquinho da história aqui, ó. Temos alguns personagens para escolher. Goa, tem o Gilius em cima dele ali. Trix, Stern e a Dora. Vamos começar com a Dora. Tava jogando com outros personagens também, mas de início vamos começar com ela. Ó, cena 1, o resgate do vilarejo, né? Vamos lá. Ó, botão de pulo, comando do jogo. Botão de pulo, botão de ataque e botão de especial, tá? Comando básico dos Golden Axe antigos. Ó, seguinte, falando aqui um pouco da história, cara, eu pesquisei um pouquinho da história do jogo. E a história do jogo é bem confusa, cara. Vi pessoas dizendo que esse jogo aqui é uma sequência do terceiro jogo. Só que a grande maioria fala que esse jogo aqui é sequência do segundo jogo, beleza? Então assim, cara, eu confesso que eu não sei. É um jogo que a história a gente não consegue pesquisar tanto, tá? Mas eu acredito que esse jogo aqui é uma sequência do segundo jogo, tá? Pegar aqui outro cavalinho. Ô, filha. Agora fica normal quando ela pega esse cavalinho aqui. Subir. Se você conhece aí, cara, mais um pouco da história desse jogo, deixa aí no campo dos comentários. Que, como eu falei, cara, eu dei uma pesquisada, mas não fiquei satisfeito com a minha pesquisa. O jogo foi lançado em 1992 pela Sega, né? Publicado no mesmo ano e só saiu pra fliperama, cara. Diferente do primeiro Golden Axe que saiu pra fliperama e depois foi portado para os arcades. Aliás, saiu pra fliperama e foi portado para os consoles domésticos. Esse aqui só saiu pra fliperama. Ô filho, vem garoto. Olha que nozinho, filho da mãe. Beleza. Mais uma. Vazio. Beleza. É assim, cara. Jogo muito bonito. Linda, pixel art linda, cara. O jogo de 92. Auge dos beat'em ups, né? Ó, vou usar uma magia aqui pra vocês verem. Bora, filha. A magia dela confesso que ela é bem fraquinha. A gente pode pegar isso aqui, ó. Se a gente tiver com ela normal, a gente não carrega, tá? Só carrega essas armas se a gente tiver no cavalinho. Bora, toma. Ó, o Chicken Legs ali, ó, carregando a carroça. E assim, cara, assim como o Golden Axe 3, que eu já gravei aqui no canal, tem vídeo aí. Vou deixar o link dos outros Golden Axe todos na descrição. Esse aqui teve bastante pedido, cara. Me surpreendeu. A galera curte bastante esses jogos da franquia Golden Axe. E confesso que eu tô animado pra jogar os remakes que estão pra sair aí, né? Que foram anunciados pela Sega. Sai daqui. Chefe é o básico, não ficar, tentar não ficar na reta dele, né? Show de bola. Vamos lá. Aqui, ó. Tem essa cena caminhando pra cima, né? Bem interessante. Duendezinho verde, ele vai dar life pra gente. Garoto. O difícil é só acertar ele. Beleza, ó, recuperando um ponto life. Esse jogo aqui ele tem, se eu não me engano, são 7 fases, mais o chefe final. E é isso. Quando eu tava pesquisando a história desse jogo, eu vi alguns lugares dizendo que o chefe do jogo aqui é o filho do Death Adder. Eu não sei não se é. Vocês vão tirar as conclusões de vocês aí quando eu chegar lá, beleza? Beleza. Vou usar uma magiazinha aqui, é muito cara. Vamos lá. Soltar aqui esse pessoal. A gente pode soltar aqui também, ó. Só segurar aqui. Eu achei esse jogo bem interativo, cara. Bem interativo mesmo. Isso aqui pra jogar, acho que na época, aquelas máquinas grandes, devia ter sido muito massa. Vou gastar especial. Trilha sonora muito boa. Melhor que a trilha sonora do 3. A trilha sonora do 3 é boa também, mas é a mais fraquinha de todos. E essa daqui é muito boa, cara, a trilha sonora. Os caras voltaram às origens mesmo. As animações também são ótimas. Ó, tem outros ataques também que a gente pode fazer, ó. Pode fazer esse ataque. Apertando o botão de ataque e botão de pulo, ela dá o coice, tá? É bem forte. Dois pra frente, pulo e ataque, ela faz isso aqui, ó. Parecendo com aquele ataque do Gilius. No primeiro Golden Axe. Ah, cara, o cara é escorpião aqui, ó. Deixa ele vir pra cá. Pegou. Boa, garoto. Escorpião do choquezinho aqui é brabo. Sai.
Ó, não fica na reta dele, cara. Olha, fica, tomou knockback ali, ó. Knockdown. Bem. Só ficar aqui no choquezinho dele, ó. Ah, perdi. É o Tio Phil, né? Lembra do Tio Phil lá do Will Smith? O primeiro chefe do primeiro Golden Axe. Tá aqui, ó. Quase. Opa. Beleza, garoto. Show de bola. Toma. Não fica na reta dele, senão você vai tomar uma investida. Beleza. Pra cá, garoto. Toma. Você vê que a música às vezes baixa, né? Beleza. Passamos. Vou tentar recuperar aqui um pouquinho de life. Toma choque. Toma choque verdinho. Toma, garoto. Beleza. Ó, o bichinho aqui da magia ainda ficou, ó. Só dois pra frente a gente pode correr, tá? Não falei, mas a gente pode correr também. Isso é rápido. Beleza. Vamos lá. Aqui vai aparecer uma mãozinha, né? Falando. Aqui a gente tem meio que uns caminhos pra escolher, ó. Capítulo 2. Beleza. Acho que é o trilha do caminho até da, dos inimigos até a cidade. A gente pode ir pra frente ou pra baixo. Pra cima ou pra baixo. Vamos aqui pras cavernas primeiro. Vamos matar esses ugas aqui. Daqui a pouco a gente vai poder acender as luzes, tá? Você que passou, a gente continua com o cavalinho. Olha que anda. A gente acende a luz aqui no dragãozinho, ó. Beleza. Acende. Bola, vamos soltar o cara. Esses primeiros aqui eu vou soltar, tá? Mas lá na frente eu não vou soltar não, porque o cara solta e vem inimigos, cara. Só faz atrapalhar a gente. Esse carinha aqui. Toma. Opa, quase que ele me ataca. Toma. Esse escorpiãozinho é muito bom, velho. Pegou ele, tenta ficar com ele o máximo possível. Vou especial aqui, ó. Juntou de gente. Pegar o carrinho aqui, ó. Beleza. Quebramos os caras. Toma. Beleza. Muito forte, cara, esse escorpião. Aqui, se eu não me engano, vai ter inimigo. Ou vou soltar. Não teve não. Mas lá na frente eu sei que vai ter. Usar mais um especial. Quando a gente morre, perde o continue, especial volta, né? Vamos acender a luz. Vamos soltar esse carinha. Teve magia. Ali embaixo tem life. Oh, garoto. Volta! Ah, perdi, cara. Tava bom demais pra ser verdade. Aqui. Olha. Minha monstra, tá vendo? A partir de agora eu não vou soltar mais não, tá? Deixa os caras presos mesmo. Vou tomar esse estátua aqui pra ver o que ele tem. Tem nada. Ó. Opa, vem aqui pro lado. Aqui. Beleza. Eu vou ter que ir pra cá agora. Não. Beleza. Deu certo. Boa. Então vamos para a direita. Começa a vir essas aves chatas, ó. O coice nela, elas morrem. Por enquanto, né? Isso aqui a gente pode ameaçar, ó. Arremessar neles. Morre. Aí, garoto. Toma. Beleza. Cadê os inimigos? Quero arremessar uma estalactita aqui. Ou estalagmite. Acho que é estalagmite, né? Que aqui é de baixo pra cima. Toma. Errei. Não tem especial. Vou morrer. É, primeiro continue. Vamos continuar com ela, vai. Depois a gente troca, tá? Não é especial, ó. Daí a gente morre. E volta com 12 poçãozinhas de life ali. Vamos lá. Carinha com facão, né? Árvore com facão não combina, não. Beleza. Ô, filho. Faz isso não. Beleza, garoto. Beleza. Vamos lá. Ok.
aqui. Opa, escorpiãozão. Quero. Ué, peguei outro, hein? Não vou quebrar esse baú, deixa ele pra lá. Fico receoso porque nesses baús tem bicho, cara. Ó, não vou soltar. Soltar nem fudendo, cara, essa caveirinha ali. Deixa ela lá. Toma, pula. Pula. Errei. Dá meu cavalo. Flecha especial. A caveirinha quase solta ali. Beleza. Vem, filhão. Fique de boa aqui. É isso. Não vou soltar ninguém, cara. Vou só acender a luz aqui. Muito forte, cara, esse escorpião. Ah, cara. Especial. Fui atacar, ela apertou no rabo do dragão ali. Toma. Cara, é doido pra me dar uma pedrada aqui, ó. Toma, especial. O cara pulou em mim. Usou especial, cara. Vacila não. Olha, cara. Filho da mãe. Jogou tacap em mim. Que a gente pode atirar, ó. Não pode carregar, mas pode atirar. Isso. Morri. Continuar com ela. Daqui a pouco a gente muda de personagem. Bola. Um monte de tesouro aqui, ó. Especial nas caveiras, cara. Vou usar bastante especial aqui, ó. Especial. Caveirinha já sabe, né? Dá nem chance delas levantar. Bora. Escondido, né, filho da mãe? Beleza. Beleza. Show. Fase 3. Algo dentro da cidade. O que é sneak em inglês, hein? Isso aqui é sneakers. Agora sneaker não sei não. Toma. Essa coisa é bonita, hein? Tchau. Os caras ficaram tudo grog aqui. Bola. Tchau. Ô, filho. Botão especial. Nem vou usar esse negocinho aqui por enquanto. Beleza. Dorinha aventureira aqui é forte, hein? Bom, garoto. Pulei. Sai, cara. Caramba. Bora lá. Show de bola. Vem. Ai, esse de foguinho é bom também. Deixa ele vir pra cá. Tentar não perder ele. Ô, filho. Toma. Quem vem mais? Errei. Toma. Beleza. Morreu. Chefão, vamos ver se a gente consegue manter esse cavalinho aqui. Beleza, ó. Tá pegando no macetinho aqui, ó. Como diria Ivete Sangalo, vai macetando, ó. Macetando. Eu fui macetado. Meu filho. Show de bola. Ah, garoto. Bora. Ai, desce. Bora, princesa guerreira. Aqui nessas barraquinhas, cara, tem como pegar life. Agora só não sei muito bem como é. Aqui é atacando, ó. Aqui é como se fosse um minigamezinho, ó. Ataca. Só que o difícil é acertar o ataque. É, peguei dois potes. Quase que eu uso especial, deu uma segurada antes aqui. Tá bom.
Os inimigos são bem repetitivos, né? Vamos, vai mudando só as cores. Normal de beat'em up, né, cara? Inimigos repetitivos. Algo que a gente não pode nem reclamar. Vamos passar aqui, ó. Pegando todo mundo. Matar esse ogrão ali, ó. Boa, sai. Toma outro. Morreram? Beleza. Matar o ogrão aqui, ó. Ô, filha. Me pegou no meio do combo. Beleza. Ficou grog. Toma sequência. Maceta ele, cara. Maceta o danado. Não, filho. Toma. Toma. Cheiro bom. Fácil. Eita, luta. Beleza. Lifezão, tô precisando. Vem, duendinho. Só um, né, cara? Beleza. Opa. Olha o tanto de refém ali, cara. Só tá escutado, né? Ô filho. Beleza. Toma. Pega. Ó, escorpiãozão, quero. Ah, cara. Continua com ela, vai. Pega aqui especial. Todo mundo cai. Pega o escorpião, isso, garoto. Agora tá armado aqui, ó. Especial. Quase que ele me pega, por isso que ele é especial. Mais um tio fio, ó. São dois, hein? Vou dar um especial na cara deles aqui. Ô, garoto! Aquele, o outro tio fio ali vai ficar fugindo, cara, da gente. Ó, tá grog. Toma. Meio que na batalha no chefe fica meio que silêncio, né, cara, a música. Ô, garoto, faz isso não. Toma. Toma. Não fica na reta dele, ó. Beleza. Não fica na reta dele, ó. Toma. Beleza. Morreu, filho. Bora. Olha o outro tio-fio, ó. O chefe não é ele, tá? O chefe é a mulher, ó. Ele não tem especial. Devia ter deixado pra usar aqui, ó. Outra picara. Maceta ela, maceta ela. Olha, que danada, velho. Beleza. Que bola. Toma, Xena. A princesa guerreira. Lembra a Xena, né? Ó, o tio Fio, ó. Acordando os caras. Tio Fio chato da fera, bicho. Correu de novo, ó. Vai ficar sempre correndo. Ô, garoto. Eu dei um golpe agora aqui nesse esse negócio, não sei nem como foi que eu fiz. Beleza? Bora. Toma especial, vai. Ô, tio Fio, correu de novo. Deixou com esse carinha. Vai, garoto. Toma. Caramba! Ele pegou no meio do combo, safado. Olha, quebrei ele aqui. Quebrei ele ali, ó. Que bola, cara. Olha, que miserável, cara. Aqui a gente meio que tá preso, ó. Se balançando. Que a corda solta. Corda solta. Pega. Beleza. Ali o especial vocês estão vendo, né? A cada vez que a gente usa, a gente gasta 4 potinhos. Show de bola. Se você vê também que esse jogo aqui nós podemos jogar aí até 4 players, né? Poderia ser muito divertido, cara, jogar isso aqui no fliperamazão. 4 pessoas se empurrando ombro a ombro. Devia ser muito massa.
pra cima de novo, vai. Beleza. Vamos fechar, vai. Então muita gente tá assim, cara. O gasto tá assim alto. Não é pena, não. Fechar. Vou passar uma poçãozinha aqui, ó. Mais duas, no caso, né? Coice. Coice, filha. Toma. Coice é forte, viu, cara? Toma. Beleza, garoto. Ih, cara, eu quero esse cavalinho aqui, hein? Olha, esse cavalinho é brabo. Olha, esse cavalinho é brabo, cara. É melhor que o escorpião, ele. Acho que é mais forte ainda. Beleza, vamos devagarzinho aqui pra tentar não perder ele, cara. Ai! Tentar não perder ele, já tô perdendo. Beleza. Agora, ruim acertar esse bichinho, né, com ele. Difícil acertar ele. Devagar, avançando devagar, outro. Beleza. Vou poder usar pelo menos um especial. Olha, cara, as árvores malditas. Olha o especial nelas. Corre não, corre não, cavalinho. Corre não, cavalinho, que eu quero você. Especial. Beleza. Toma. Pula. Toma. Beleza. Não vou abrir. Quebra o portão. Deixa a caveira lá, cara. Como eu falei, só vou abrir aquelas portas, não. Especial. Tentar segurar o cavalinho, lógico. Especial novo. Bora. Toma. Ah, perdi. Caramba, cara. É muito cara, velho, na tela. Os caras... Ele não vem só de um lado. Ele vem dos dois lados. Aí fica difícil você combater dos dois lados ali. Os dois players, cada um pega um lado da tela e tá tudo certo, né? Jogando sozinho é mais complicado. Show de bola. Aqui em cima tem life, ó. Esse negócio aqui, às vezes tem inimigo, cara. Não vou derrubar, não. Cheio de trollagem esse joguinho aqui. Ih, cara, olha o tanto de inimigo, velho. E eu tô sem especial. Beleza. Cadê? Beleza. Vou ter que juntar neles aqui. Isso. Isso, garoto. Boa. Apanhei pouco. Outro. Só daqui. Olha os caras velhos ali. Toma aí do bicho. Não tem como matar ele. Essa era massa. Caminhozinho apertado. Cuidado pra não cair. Os caras dormindo aqui na hora, ó. Ô, danado. Ah, quase. Aqui eu vou cair, ó. Ah, eu sabia. Ah, eu sabia, cara. Cara, na próxima eu vou jogar com os gilos, tá? Um pouquinho. Na próxima... Vixe. Não, filha. Cai não, cara. Agora não valeu, não. Beleza. Imagina você no fliperama ali. Vai passar com todo cuidado, cai e perde uma ficha, cara. Tem gente que perdeu dinheiro aqui, viu? Nesse pulozinho ali. Com certeza. Vamos, pessoal, vai. Morreram não? Morreram não, cara. Bandido, hein? Quebra o portãozinho. Avança devagar, ó. Caveira, bicho. Um monte de caveira, velho. Eita, cara, cara especial.
Só vou poder dar dois. Pegou em duas. Agora eu vou ficar levantando, tá? Geralmente são três especiais pra matar elas. Olha um monte, cara. Aqui vai ser difícil, cara. Vamos colocar o Gilles um pouquinho. Cadê o gigante aqui? Toma. Já usa tudo de uma vez, ó. Bravo, velho. Cara, não achei nada explicando porque o Gilles está em cima desse cara. Não sei se ele se machucou. E o final, e o final aqui é interessante desse jogo, vocês vão ver. No Golden Axe 3, se você ainda não assistiu a gameplay, assistir aqui no canal, vou deixar, vai estar aí no link na descrição. O Gilles, ele não é um personagem jogável, ele tá lá meio que como um tutor da galera, né? Ele não é um personagem jogável, e aqui tá meio que não também, né? Ele lembra muito o Alquimista do Dota 2. Quem joga aí Dota vai conhecer. Controlando ele ali de cima. Tem o personagem Mortal Kombat. Sabia que era do mesmo jeito, né? Esqueci o nome dele agora, me fugiu. Pega, filho. A poção. Essa caveira aqui, ó. Ah! Ele é mais força bruta, é mais forte. Porém, não solta especial toda hora, igual a Dora, né? E ele é mais lento também. Agora também os golpes dele são mais brutos. Ô, filho. Bruto faz essa faca usada que eu levei. Olha o esqueleto, ó, do... Tá, quero isso aqui. Vou continuar com ele. Vamos ver quanto é que ele vai tirar da... desse chefe. Esse especial. Morre, esqueleto. Tirou quase nada, cara. E eu ainda usei na hora errada, tá? Beleza. Isso aqui é pulo e ataque, tá? Esse ataque aqui, ó. Acerta ele, cara. Esquece os inimigos aqui. Toma. Acerta ele. O cara nasce no meio do meu golpe, cara. Toma especial. Mata pelo menos as caveiras, né? Olha, ele cruza o braço, ó. Parecendo o Hagali. Se eu vou ouvir. Caramba. Ele não tem muito o que fazer, não. Pra não ficar na reta dele, ó. Ah! Beleza. Tchau. Filho, bora, cospe os bagulho aí. Que bola. Olha o Gilles, ó. São cinco. Ah, aquele caminho que a gente não passou, agora a gente vai poder ir, tá? Na verdade, a gente já podia ir. Se fosse aqui, depois ia pelo outro. Não ia ter muito isso, não. Eu vejo na internet que a galera pega umas voltas aí que zera o jogo bem mais rápido. Porém, eu não sei como é que faz, tá? Se você souber, deixa aí nos comentários. Tô jogando a rotazinha padrão mesmo aqui do negócio. Na Vitória Regia aqui. O cogumelo, né? Ó. É massa demais essa árvore partida. Beleza. Ô, filho. Beleza. Show de bola. Massa. Quem vem? Ó, fechei aqui, mas tô com a magia cheia. Não vai dar tempo de eu encher outra, né? Tem que ficar com 26 ali. Não vai dar. É, mas pegar. Olha os gnominhos, ó.
Eu vou usar a magia aqui. Deixa pra usar mais na frente. Apesar que eu tô quase morrendo, né? Mas louva a Deus, aqui é lutador. Aquele... usar aqui. Aquele... o primeiro verdinho ele cospe fogo e esse é meio que ágil. Os ataques corpo a corpo. A corpo. Ó. Ô, garoto. Vou pegar essas pedrinhas aqui, ó. Ele atacou por trás. Sai! Toma. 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 Beleza. Toma. E toma. Ai! Não tem como você atacar pros dois lados, cara. Impossível. Escorpiãozão, ó. Vou querer. Quero ele. É meu, cara. Ah, esse é o escorpião lutador também. Ah, perdi o carinha, cara. Esqueci. Só tem uma chance de dar um golpe nele ali. Vem, ó. Outra. Vem. Vamos jogar agora com o Trix. Trix é bem ágil, hein? Não vou usar o especial dele agora. Bola. Errei o ataque. Beleza. Junta muita gente, vou usar o especial. Valeu? Toma. O que? Ah, ele fez life ali, foi? Ah, cara, faz life, cara. Quero não. Agora ele é muito ágil, cara, ó. Como ele é ágil? É ágil, porém o ataque dele tira menos life, tá? E o mais balanceado é o guerreiro mesmo. Ó. Olha aqui o escorpiãozão. Ficou vivo ainda? Toma. Agora morreu. Eu acho aqui esse Golden Axe, acho ele bem na medida certa, cara, o tamanho do jogo. A gente zera ali em média 50 minutos, 1 hora. Acho que é um tamanho bem legal. A gente não fica cansado jogando ele, é um joguinho bem divertido, cara. Cara, esse aqui com certeza é um dos melhores. Tem muita gente que gosta do primeirão, mas esse daqui, cara, não conhecia. Surpreendi muito, cara, com ele. Olha, ele é fraquinho demais, cara. Ó, os caras não morrem. Beleza, nariz coçando. Fomos presos. Solta, filho. Sendo achados agora. Uga Uga aqui pra você também. O especialzinho da Dora dava bom, hein? Especialzinho da Dora aqui dava bom demais. Só tem os bichinhos. Só tá aquele outro ali, ó. Beleza. Tá, ele é ágil, mas... ele, pra mim ele não compensa não, ser tão ágil e ser muito fraco. O equilibrado é sempre melhor. Eu prefiro a Dora mesmo, cara. Vou pegar no próximo continue o guerreiro pra vocês verem. Mas eu confesso que a Dora é a melhor personagem mesmo. Principalmente pelo especial dela. Custar pouco e a gente poder usar várias vezes. Ajuda demais a limpar a tela quando tem muito inimigo, cara. A jogatina fica até mais rápido quando a gente limpa a tela mais rápido, né? Tudo bom? Toma. Até... eu já ia dizer, não deixa ele jogar não, não dá tempo ele jogar não, mas... infelizmente não deu. Tamanho do osso do cara ali. Bola. Sai. Caramba. Vamos. Au. Vou colocar os pés externos. Esse aqui é o mais equilibrado. Vou limpar essa tela aqui. O especial dele é bem forte.
Beleza. Sai. A caveira defendendo, sai daqui, cara. Toma. Tira a bola. Eu ajudei todo mundo e os caras não me dão um frango. Vou ter que ficar atacando ele pra me recuperar meu life. Sacanagem. Salvei todo mundo aqui e os caras não me dão um frango. Tem que atacar ele. Beleza. Matar você. Covardia, hein? Cena 6. Marchando para o castelo do Death Adder. Vamos para o Pier. Ah, vai por trás, né? Toma, caiu na água, poxa. Ô, garoto. Me derrubou, velho. Na jogadinha. Que é isso, filho? Deixa eu ser brabo. Vem. Ah, safado. Caveirinha, né? Tem especial. Ô, garoto. Macetada, cara. Fui macetada aqui por ela. Toma. Caramba. Eu vou com ele novo. Minha vingança é com você. Beleza. Agora eu posso mudar de personagem. Toma especial. Dá aquela limpada na tela, né? Lógico. Não morreram. Estão mais fortes. Morreram ambas. Ambas. Ó o cavalinho, quero o cavalinho, cara. Quero o cavalinho. Sobe. Isso, garoto, isso. Vai avançar devagar, vai. Vai avançar devagar. Não lembro se essa porta vai sair. Vai ser um monte de inimigo, né, cara? Vai. Tá lembrando bem. Ah, vou perder ele, cara. Perdi. Fiquei junto ali no... Na parede ali, cara. Me ferrei, velho. Sai. Super bola. É, cara, vou pegar a Dorinha mesmo. Melhor. Toma. Chega aqui na tela. Vamos limpar a tela. Muito boa, cara. Pude usar o especial várias vezes, ó. De novo. Alguns morreram. Não vamos usar de novo. Tem a pena não de gastar os especiais não, tá? Tanto inimigo que ainda vem mais, ó. Beleza. Limpa a tela muito rápido. Ó, o barco vai bater aqui, ó. Escua em bonza. Jogo flopado. Toma. Toma também. Ó, os miniguilhos aqui, ó. Caramba, o cara bateu. Tá aqui de beisebol, menino. Cerca não, filho da mãe. Show. Toma. Olha o tanto de inimigo. Justo. Beleza. Vou pegar esse outro aqui. O Cleto vai embora rápido, né, cara? Papo de ficha miserável. Mais alguém? Já que ficou meio bugado, ó. Errei o coice. Show. Chefe, sai daqui. Ia tomar uma pancada se eu ficasse ali, ó. A porta vem bem em cima da gente. Ciclope misturado com ogro. Olha esse trouxa. Ah, garoto. É
Ai não, filho. Vou usar meu especial não, porque isso aqui é tranquilo de matar. Isso é especial pra galera. Mas é tranquilo de matar, cara. Só não se afobar, ó. Acerta ele aqui. Se afoba não, garoto. Olha o tanto life que tirou. Só uma pancada. Ficou grog? Beleza. Tranquilão. Deixa a tela avançar. Ah, morri. Esqueci disso, cara. Droga, hein. Droga, velho. A cozinha me pegou com gosto. Já tô pensando nesses caras aqui. Aquela limpadinha de tela marota. Morreu não? Agora morreu, né? Vem, filho. Vem, filho. Vem, garoto. Nossa. Não vou quebrar essas coisas em cima, as caveiras. Não vou quebrar. Vai bater no negócio, bate na caveira, cara. Não tem como não bater. Vou ter que, você tem que usar a inteligência ali. Beleza. Não tem especial, né? Estão vendo. Então aqui tem que tentar matar essas caras. Tentar matar ela na raça aqui. Mas é difícil. Ah, morri. Morri não. Agora morri, cara. Morreu? Beleza. Ah, cara, eu vou tentar economizar especial nesses dois caras aqui. Show de bola. Beleza, vai vir muita caveirinha, cara. Ah, é agora. Agora eu uso. Ela é muito boa por isso, cara. Novatou. Caiu de novo. Caveirinha. Vai faltar só um, né, cara? Se tivesse mais um, dava bom. Sai! Beleza. Boa. Ai, esse cara é chato. Mais uma caveira aqui, ó. O cara que fica soltando isso. Morri não. Mais um. Ah, queria dar mais uma macetada nele, cara. Bora. Especial. Vou matar esses bichinhos aqui, cara. Tem que meio que esquecer eles. Acerta ele. Especial. Oh, garoto. A ave de maldito aqui, ó. Acerta ele. Acerta ele. Vai soltar a cimentinha, né, ó. Soltou. Difícil, cara. Não deixar ele soltar é muito difícil. Muito difícil. Olha, cara. Garoto. Beleza. Ele foi, mas deixou os filhotinhos dele, né? Caralho, véi. Vamos. Só na cabeça. Carona com o dragão, né? Agora aqui, cara, basicamente a gente vai chegar na ilha do Death Adder, né? Agora aqui a gente vai ter que quebrar essas duas mãos deles aqui. É algumas pequenas cenas. A gente vai quebrando, destruindo aqui a torre dele. Pode ver que tem ali a mão dele, ali atrás, né? Toma. Ai, cara. Thank you.
pega rápido. Tem que pegar rápido aqui, ó. Beleza. Especialzinho, cara. Não teve jeito. Pega rápido. Ataca pra frente e pra trás. Ó. Acerta os caras. Pelo que não dá pra gente carregar, né? O cara meio que bate ali o basquete. Basquete não, beisebolzão. Quebra a gente. Toma. Toma. Bora. Especial, viu? Vou pegar o gurizinho de fogo aqui, ó. Vou lá ficar especial aqui neles, cara. Quero nem saber. Ele. Especial. Ah, cara. Posso perder minha gurizinha aqui não, cara. Especial. Essa daqui que a gente tem que matar, ó. Caramba, corre não. Sai. Ah, correu. Droga. Tá Xena, cara. Duas Xena, na verdade, né? Beleza. Valeu. Ó, a primeira parte foi. Sem especial e sem life, né? Tanto inimigo. Não tem nem o que fazer aqui. Tentar pular aqui pra não apanhar. Ah, cara. Beleza. Deixa eu ver. Não sei se vai dar pra passar aqui não. Já morri, cara. Nada não. Volte já. Volta daquele jeito, especial na cara. Especial. Tentei não usar. Teve jeito. Especial novo. Tá gastando. Olha, velho. Manozinho. Filho da mãe. Toma. Olha o Steel Fio, ó. Ah, agora o vermelhinho aqui é o. É o que vai apanhar, né? Acho que era ele que tava correndo naquela hora. Beleza. Esquivei. Tentar não usar o especial aqui nele. Cara, bate em um, vê o outro, ó. Vamos usar o especial. Se é pra morrer, eu vou morrer atirando, né? Morreu. Beleza, a barriguinha dele ali. Agora vamos para o ombro. Tanto inimigo, cara. Tá dar aquelas investidas aqui, ó. Isso. Tá dar aquelas investidas pra não morrer. Beleza. Não, cara. Não
vou gastar os peças aqui não. Já matei mais da metade. Ah, vou usar, cara. Tá acionando especial não. Agora isso aqui não precisa, né? Só matar com carinho. Ó, aqui, ó. Tem jeito. Vem, garotos. Ai, sai. Sai. Morreu. Ó, o ogrão de novo, ó. Esse ogrão é tranquilo. Quando ele não me pega no meio do combo, né, cara? Acerta ele. Vem. Ah, safado. Ô, garoto. Beleza. Não. Aí não, hein. De bola. Ai, cara. Beleza. Toma. Bandidão, bandidão. Beleza. Agora vamos para outro braço. Esse outro braço acho que só é uma tela que tem. Se eu não me engano, só é uma tela mesmo. Vamos lá, cara. As caveiras. Já sabe, né? Especial. Especial. Verde, esse bichinho verde é bem apelãozinho, cara. Pior que até que a grada ali vai subir, né? Tá vendo que tem um monte de caveira do outro lado, ó. A tela só, a grade sobe, cara. Olha. Sobe, chapelão. Bora, filha, é investida. Que eu quero dar. Isso. Ah, vamos voltar, né? Já perdi a conta, tá difícil que eu gastei aqui, acho que já foi uns 15 ou 20. Pertinho, hein? Toma. Agora só eu e você. Eu ia dizer que vai ficar mais fácil. Mais ou menos. Acerta ele, não acerta ele. Tira bola. Beleza. E agora, cara, é ele, né? Eu acho interessante uma coisa, ó. Presta atenção. Então pode usar magia nele, ó. E aí, é o filho ou o pai? Ó, quando a gente vai usar magia. O escudo dele suga, cara, nossas poções e gasta, tá? Gasta as poções. Então não use especial nele aqui, pelo menos não nessa primeira fase. Ele tem duas fases. Entre várias aspas, duas fases, vocês vão entender depois. Tá com nosso querido axé dourado ali, né? Beleza. Beleza. Chegou. Ah, não, cara. Chegou. Beleza. Agora aqui ele pode tomar especial, tá, ó. Agora o especial vai pegar dele. O escudo dele não vai proteger mais contra o especial. Agora ficou mais fácil a gente matar. Não que ele seja difícil, porque na verdade ele não é. Às vezes ele dá uma sequência meio apelona, ó. As vestidas meio estranhas. Mas ele não é apelão não. Ah, não é apelão não e matando com a machadada. Olha isso. Se fosse. Mas é só macetar ele aqui no...
na lançada. Não sei nem que arma é essa que ela tá usando ali. Beleza. Ô filho! Correu! Zeramos, galera, zeramos! Zeramos não. Lembra que eu falei duas fases dele em várias aspas? Ele tá de boa voltando pra casa, ó. Ele volta, cara. Cena final. Tem que quebrar ele aqui, ó. Só pra você lá no fliperama, tá lá. Aí você vai pegar uma pipoca, pegar um guaraná e o cara vem e te mata aqui. Gasta sua ficha e você não zera o jogo. Sacanagem isso, hein? Agora sim, ó. Você nunca vai fazer isso. O Guilherme pula nele, cara. E meio que... Não sei, cara, se ele se sacrifica. Eu não entendi esse final, cara. Sinceramente, ó. E ele cai junto com ele, né? Vocês perceberam. Só que no Golden Axe 3... Ele tá lá como mentor, cara. Não sei se é espiritualmente. Aí... Muita gente fala que o Guilherme morre aqui. Eu também não sei. Como eu falei, é um jogo que você vai pesquisar a história, você não acha, cara. Aí você vê que só fica os quatro. Aí o Guilherme não fica mais. É isso aí, galera. Joguinho zerado. Espero que vocês tenham curtido. Obrigado demais quem indicou o jogo, tá? Se você tem alguma indicação de jogo, deixa aqui no campo dos comentários. Lembrando que é importante demais, cara. Dá um joinha, beleza? E compartilha com algum amigo. Se você não é inscrito também, cara, se inscreva aí no canal, vai ajudar demais, beleza? A gente vê no próximo jogo, valeu, falou. Tamo junto, galera, fica aí com o final.